Localizada na Avenida General Osório, muito próxima à Basílica de Nossa Senhora das Neves, essa igreja traz uma fachada bonita no estilo considerado barroco maneirista. A Igreja de Nossa Senhora de Montserrat é mais uma relíquia do centro histórico. A devoção a essa santa de origem espanhola está ligada aos monges beneditinos. O templo da Igreja de Montserrat tem origem no final do século XVI, mas o prédio atual foi finalizado 300 anos depois. Há a presença marcante de pedras calcárias. Dois púlpitos, inclusive, aparentam estar inacabados. E o coro ao fundo não preserva mais o antigo cadeiral. Nas paredes é possível identificar jazigos de pessoas leigas e não apenas de religiosos. A imagem de Nossa Senhora de Montserrat está centralizada, abaixo do Cristo crucificado no altar de madeira. A mesa eucarística é ladeada pelas imagens de Santa Escolástica, de um lado, e de São Bento, do outro. Fundada em 1599, essa igreja também é conhecida como Igreja de São Bento. Isso porque é pertencente à Ordem Beneditina. Ao lado aqui do prédio, há o Mosteiro de São Bento, que hoje tem as instalações ocupadas pelas pastorais sociais da Arquidiocese da Paraíba. Mas os monges beneditinos viveram aqui ao lado até meados de 1911. Essa foi a última ordem fundada aqui no período colonial a sair do solo paraibano. O prédio do mosteiro não é aberto à visitação turística, mas a igreja tem missas de segunda a sexta às 3 da tarde e aos domingos às 6:30 da noite.